as regras, agora está sendo até conversado, né? Se vão banir o Nike Vaporfly porque ele é diferente dos outros, isso dá vantagem mesmo para quem usa ou quem não usa. Na natação, a galera baniu o traje, né? Porque, ah, meu irmão, o desempenho humano não é o mesmo, né? Pô, por conta disso, porque ali no ambiente controlado, que é a piscina, os caras querem ver o que, que acontece com o cara para melhorar o ser humano, para quebrar os recordes e tudo mais. No ciclismo, isso aconteceu na pista de velocidade, no recorde da hora, né? Tanto que os caras, nos últimos 20 anos, depois do Ed Merckx, que foi um que ganhou a porra toda no ciclismo, no Tour de France e tudo mais, o que, que ele fez? Ele ganhou esse belga danado. É, a bicicleta que ele ganhou é que hoje o pessoal tem que usar a bicicleta no mesmo desenho, no mesmo molde, no mesmo peso. Então os 20 caras, 20 anos que vieram depois, o pessoal batendo recorde, melhorando equipamento e tudo mais, a UCI desconsiderou e falou, não, só vale recorde em cima dessa bike aqui, ó. Esse pessoal que bateu recorde é com asteriscozinho e tal, não vale, sacou? Mais ou menos como foi o recorde da Paula Radcliffe, que foi quebrado agora em Chicago também, que ela tava competindo com os homens. Ah, mas beleza. Desculpa estar falando rápido demais aí, gente. Mas é para reduzir. O equipamento faz diferença nesse sentido aqui, se você tiver um bom trabalho. É que a Nike, ela tá à frente das outras concorrentes. O que que vai ser feito? Ah, Andrei, então você tá falando que vale a pena comprar um Nike? Irmão, se você tiver a grana e se você acha que você vai melhorar, pô, são 4%, né, o que fala? Você não tem onde melhorar mais, não? Sua alimentação, né? Seu sono, o seu treino, isso vai te dar muito mais do que 4% se você tiver essa grana. A gente tá falando de galera que não tem mais aonde ajustar as coisas e tá querendo uma certa vantagem. Um tênis te dá. Porque, querendo ou não, é muito mais fácil você gastar a grana pra alguma coisa que vai te levar pra frente. Mas se você já não tiver trabalhado o seu físico, o seu movimento, isso vai te levar muito pouco pra frente. Você vai estar gastando muito seu dinheiro até à toa. É tipo suplementação. Você tá suplementando sem ter a necessidade de suplementar, digamos assim. Você pode ajustar a sua alimentação e você vai ter um ganho muito maior. Que nem na corrida, você pode ajustar o seu movimento, a força do seu corpo, você vai ter um ganho muito maior do que comprar o tênis. Mas se a linha final ali para você, não tem mais para onde ir, depende do seu ganha-pão, sei lá, meu irmão. Vai, velho, financia, bota aí, pendura a casa, compra o tênis e vai para a prova. Teve muita atleta profissional patrocinada pela Adidas que, meu irmão, metia na 3 listas aqui no Vaporfly para poder ganhar a prova. Porra, o cara ser patrocinado e querer visar um outro tênis do concorrente, perder o contrato, meu irmão, o tênis tem que fazer diferença, né, cara?